Sério, velho? Mais um L, mais um L, mais um L. Mais um no mesmo lugar, filhinho. Taru, tinha dois L, dois liga. Eles estão batendo só meio. Bom, o outro tava ligação. Pode ir pra B, pode ir pra B. Ignora ele, filhinho, ignora ele. Pode ir pra B. Ele é lá no mercado. Boa, filhinho! Abre duro, Taru! Abre duro! Grita aí, vai! Abre duro, Taru! Prendi com Taru. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, por isso que Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Bora, rapaziada, vamos abrir duro e vamos dar firme aí, gostoso, hein? Tô no pagode. Se abrir, vai tomar. Se abrir, vai tomar. Olha lá, sente a pressão, neném. Tem um na B. Tem o cara tá mais desesperado que eu. Peguei bomba, peguei. Ai, tem um cara atrasado, L. Só pela resenha. Só pela resenha. Cara, tem um cara pulando aqui, doido. Ih, tem um L. L ligação, L liga, L liga. Cadeira. Cadê o terceiro? Tomou tiro, tomou tiro. Tem dois tagados. Cara, eu tô com medo do terceiro, mano. O problema é esse terceiro aí. Tá sentado na cadeira? Tá aqui, meio. Vai ser. Ah, taguei todo mundo, fio. Tareba, Zé. Respeita. É, hein, Taru? Que isso, cara? Só pensa besteira, hein? Vou tacar essa ganha no teu rabo aí, ó. Abre. Abre, leãozão. Leãozovix. Ó, tá rolando pagodão na ali, vamos chegar só, mano. Ele recuou, Taru. Palácio. Que isso, cara? Que p*** é essa, Zé? Taverna. Ai. Taverna rushando. Bomb, default. Que isso, cara? Que p*** é essa, viagem? Tem caverna. Pô, jogar mirinha é mais difícil. Palácio, palácio, eu acho. Contém. Peguei palácio 1. Eu que não vou dar cara nesse meio aí, tá maluco? Vou fugir tá desse certo, pagode. Tá L, passou no L. Passou L, passou L. Pode passar do L? Passou, passou o Moscou, eu acho. Com certeza. Peguei. O outro tá meio cadeira. É, isso aí. Passou L, passou L. É o Dark, é o último. Ih, tá perdidão, Chantar Speak, fi. Nossa senhora. Banguei nele. Peguei um meio. Ih. Tem bang meio? Tá tendo? Caiu B. Ah, me ajuda. Tá atrasado ainda. Vamos pegar ele aqui. Abre rasgando, abre rasgando ele. Sai torando. Ah, eu pinei ele. Olha o filhinho, toma. Sente a pressão. Ai, mercado. Pô, ele. Passou bomba. Sombra não. Defusa aí. Smoke defusa. Sem kit, vem. Mercado. Eu tenho. Peguei. Passou a caverna. Entrou caverna já. Tetris, cuidado. Banguei. Cadeira. Boa. Ai, subiu liga rápido. Você quer mentira? Já. Mentira. Ninguém palácio, mentira. Cabecinha. Deixa ele jogar aí. Ah, eu caí sem querer. Eu vi o outro jungle. Flash molotov. Ai. Banguei meio. Tem caverna. Morreu. Isso foi o espada. Tá rolando pagodão na Belém, hein? Sim.
Tá, calma aí pra ver se aqui, cara. Tem tapete, tapete. Tapete, roxou. Bebe, bebe. Ficou. Ih, os caras tá perdidos de catupiry, filho. Por que o Han? Paguei eu também. Eu tô. Em default, cabecinha. Tá difícil demais tocar tiro, mano. Cabecinha, cabecinha. A honestidade tá zero. Passou jungle, tá? Vou dar a volta na caverna. Um bolt, cabecinha e um fogo. Ai, cabecinha e bolt. Ah, não. Palácio. Apertando W aqui no Diago. Valeu. Mano, tem que fortalecer essa aí. O cara tá rushando na... Não. Palácio tomou tiro. Boa. Pode ter ligação aí, cuidado. Não, tem. Ai, tomou HS, tomou HS caverna. Ai. Donkey Peak. Lele. Lele, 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 lele. Ai, que isso, eu vou. Eu... Ah. Aí, ó. Aí, do Diago, Hans. Ah, mas não foi com esse cara que vai passar, não. Desci pra ele, filhinho, pra direita. Aí, ó. Diago, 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 Diago. Na esquerda, aí, na esquerda. Aí, boa, filhinho. Abre meio, abre. Zozô, abre meio, Zozô, abre meio, Zozô, abre meio, Zozô. A ligação, ligação. Boa, pega o up dele. Aí, ó, tem que antecipar o cara, filhinho. Ó, você viu, você viu. Ó, filhinho, é o seguinte: você viu que ele fechou no jungle, você antecipa na direita no shift, você pega de graça. O cara abre que nem um pastel, filho. Jogou muito, dropa aí, caro. Lembra que eu te falei disso, hein? Vamos fazer o menor chorar. Eu vou chamar, mano. Que palácio. Ah, é Tetris já. Né? Tô costa, eu vou jogar. Tem um palácio. Ele vai me comer aqui, vai me comer aqui. Ele acha que eu sou burro. Ah! Ele acha que Joe! Deixa eu cair na frente, né, rapaziada? Sombra já. Eu que tomo. Bloquei um L. Liga tá na esquerda, no meio da janela. Ei, janela, volta. Já vai ter cara aqui na base, ó. Vamos voltar a caverna aqui e pegar um cara de graça. Cabecinha. Bora, vamos jogar. Meu irmão, tá folgado, hein? Caverna, cara. Cabecinha. CT. Ai! Fode! Dá cara não. No meu contato você joga. Vai, fica aqui com seu dinheiro. Que isso, cara? Tá tirando correndo essa p. Deu H. Nossa senhora. Passa pulando aqui, Hans. Tem a senha? Oxi. Janela direita.
L. L é avançado. L. L na direita. Eu peguei o L. Mais um. Volta. Aí. Tá na. Fica aí, Zozô, você ganha. Vai mirar a passagem aí. Entendendo? Antecipa ele, Zozô, ele sabe você não. Boa, Zozô. Pô, mano, os caras é mó leão, eu tenho medo não. Ele tá abertão em pé, filho. Cara, não tem medo. Dois areia em cima. Eu ia colocar a janela, tá? Ligação. Tô sem bala. Aí é. Pô, eu tô bolado, viado. Os caras tá dando a cara no meio sem medo. Mais um. Boa. Ele é avançado. Dois L avançado, não liga. Por que que tem dois L, velho? Mais um L. Mais um no mesmo lugar, filhinho. Taru, tinha dois L, dois liga. Eles estão batendo só meio. Pô, o outro tava ligação. Pode ir pra B. Ignora ele, filhinho, pode ir pra B. Ele é lá no mercado. Boa, filhinho! Abre duro, Taru! Grita aí, vai! Abre duro, Taru! Prendi com Taru. Nada, filhinho. Ó, oh, tá smocando a janela errada todo round aí. Acelera B. Mercado L. Ah, mercado. Vai ficar buscando o jogo pelo. Buscando aqui pelo mapa aí, filhinho. Filhinho, é o seguinte, vamos aqui na B no shift, vem comigo. Vai na frente aí no shift. Opa. Ah, fez barulho. Vai lá, vai na frente. Dada, limpa tapete aí que pode ter. A gente não vai chegar plantando, a gente vai chegar matando. Fechou. Vai dominando o shift, pode ter van, pode ter qualquer lugar. Vai, acelera. Ele também. Tem mercado. L. Peguei L. Ai. L, o último, acho. L, acho que é L ou tapete. Tapete. Não dá onde a gente veio, Ai, meu irmão. G12. Fácil, mano. Mira não tem não, né? Olha lá. Mano, vamos voltar pra B todo mundo aqui? Vai. Só rusha. Rusha. Pode ter van, pode ter tudo. Olha tudo aí. Tava na porta, vai dar. E mercado, último Alp. Tá miado. Ninguém tá dando a cara. Ó, junta na boa aqui todo mundo. O motor vai, vamos embora. Bora. Sombra. Tem costas. Cuidado, costa. Ai, costa. Behind. Peguei. Porra, Haas. É, fora. Muito miado, Taru. Muito miado. Pode puxar a pistola. 96. Caramba. Oh.
Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?